numa distribuição Fox Filmes do Brasil. Inimigo Meu, versão brasileira Telecine. No final do século XXI, as nações da Terra estavam em paz, trabalhando juntas para explorar e colonizar os locais distantes do espaço. Infelizmente, não estavam sozinhos lá. Uma raça de não-humanos chamados Drax estava reclamando direitos sobre um dos mais ricos sistemas estelares da galáxia. E eles não iam desistir sem lutar. O espaço era o novo campo de batalha. Para muitos de nós, a Terra tornou-se uma lembrança preciosa a anos-luz de distância. Nosso único lar era uma fortaleza no espaço. Como em qualquer guerra, havia longos períodos sem nada a fazer se não esperar. E então... Todos aos postos de batalha. Preparar para decolar. Isto não é um exercício. Preparar para decolar. Isto não é um exercício. Líder de voo, aqui é Eco 2. Tem 4 bandidos na posição 3 horas. Vira 90 à direita e vá atrás. Eco 6 é líder de voo. Nossos amigos estão passando da linha amarela. Permissão para atacar. Vamos liquidar esses idiotas e voltar para casa. Eu tenho um encontro com Murchison. A enfermeira? É, mas dessa vez vai acontecer. Ela vai me aceitar. E ela é a mesma que chamamos de Balão Branco? Tá, o que que há? Ela perdeu 10 quilos. É, te peguei! Beleza, garoto. É. Mais 6 aparecendo. Líder, entendeu? Claro, eu acho que pensaram que não os vimos. Tenho certeza que não os vi. Alguém os viu? Eu estou vendo agora. Então? Will, bandido em zero. Aguente firme, Joey. É com 6, bandidos se aproximando. Onde ele está? Atrás de você. Ah, meu Deus. Maldito. Quanto combustível temos? Mais 65, mas temos problema de aquecimento. O que que ele está fazendo? Faça suas orações, Kyle Sapo. Droga! Temperatura do motor, além do normal. Acabe com ele, vamos embora daqui. Aí embaixo é farinha e quadro, território inexplorado. Serva, Joey. Estamos chegando na atmosfera. Descer, visores! O que é na tela? Ele, pelo amor de Deus, vamos sair daqui, a gente vai bater! Onde está ele? Ele ejetou-se! Está fora! O bandido saiu! Vamos, Joey, vamos sair daqui! Droga! Levante o nariz! Vamos! Mantenha o nariz para cima! Isso mesmo!
Levante, levante! Calma! Vamos, Joey, vamos! Joey! Tudo bem com você, Will? Sim. Tudo bem. Will. Quando vir Murchison, não a chame mais de balão branco. Fere os sentimentos dela. Está bem, Joey. E não deixe o pessoal chamá-la assim. Gosto dela. É uma promessa, Joe. Agora fique quieto e deitado. Will. Que é? Eu estou muito cansado. Joey. Ei, Joey! Sinto muito, Joey. Sinto muito. Eu podia ver onde o caça-draque caíra. A cápsula de ejeção não podia estar longe dos destroços. Eu esperava que não estivesse morto ainda. Engraçado. Mas eu nunca vi até agora um draque. Eu sabia que eles não eram nada humanos. Nem mulher, nem homem, mas ambos reunidos num corpo de um réptil.
Ei, Drake, estou com fome. Fome. Entendeu isso? Fome. Será que você entende a minha língua, cara de sapo? Cassamba. O quê? Cassamba, irmão. Vá pro inferno. Pastor. Grima, Xigan, Xigan. Já sei, seu nome é Jerry Xigan. E daí? Cassamba. Quer saber o meu nome? É David. Me dá comida! David, eu vou te comer. É tida. Tá brincando. É tida. Ah.
Isso. Nossa, isso. Escuta, Drac, eu podia ter matado você facilmente. Você me deve essa. Como disse que era o seu nome? Seu nome! Seu nome! Charipa Chigar. Está bem. Chigar. Certo. Agora escuta. Jerry, escuta. Escuta. Meteoros. Meteoros. Eles caem aqui. Muitos meteoros aqui. Você entende? Meteoros. Meteoros, já o engavei, meteoros. Zerk, eles caem aqui. Muitos Zerks. Estamos protegidos. E se ficarmos aqui, nós morremos. Entende? Morremos. É isso. De quem morremos? O que temos que fazer é tirar todas... todas aquelas coisas daquela sua coisa ali. Nasai! Nós temos que ir até lá em cima na floresta. Lá em cima, bem na floresta. Pelo menos lá em cima deve ter abrigo, entende? Abrigo, entendeu? Exatamente. É bom que concorde. Das Na próxima vez, enfia essa faca bem no seu gogó, se é que você tem um. Está certo, cara de sapo. Vai atirar em mim. Vamos logo. Atire. Vamos, atire. Vamos logo. Atire. Porque se vivemos ou morremos, eu não gosto de você. E você não gosta de mim. Mas estamos presos aqui, entendeu? Entendeu ou você não entende a minha língua, cara de sapo? Mata aí, Puga. É, Puga. Escreve e diz pra minha mãe, seu sapo grande. Olha. O que temos que fazer é construir um abrigo. Com pedras. Abrigo. Gavei, abrigo. Era tudo devagar. Como eu tinha que me comunicar com aquele lagarto, tentei aprender algumas palavras daquela língua esquisita. Ei, Drac! Drac, nu, Glova, nu, nu, vou tá nuvo, é Zerk! Ah, esquece. Chega de conversa. Vamos trabalhar, né? Troca.
Claro que o Drac já estava também dizendo algumas palavras na minha língua. Droga! Droga? O que quer dizer com droga? Não é firme. Não é firme? Eu te mostro. Hã? Não é firme, hein? Estes dois são dois meus pés. Dois. É, ótimo. É, ótimo. Esta é minha cabeça. Essa é a sua cabeça feia. Não, não. Essa é minha cabeça. Essa é sua cabeça. Sua cabeça feia. É. Ah, essa é a cabeça feia de David. Está bem, já chega. Continue assim e pode aprender a minha língua sozinho, porque eu não vou ser mais seu professor. Desculpe, David. Assim é melhor. Sabe, enquanto você está se divertindo sem fazer nada, estou tentando pensar em meios de melhorar a nossa situação. Tá certo. Conhece o velho ditado? Se não tiver sucesso no primeiro, tente e tente de novo. David, você aprendeu isto com o grande professor Drac Shijumat? Não, com o Camundongo Mickey. Quem? Camundongo Mickey. Camundongo Mickey. Esse é o grande professor Yerkman. É. É uma espécie. Brilhe um pouco de luz em mim. Deixe a minha noite especial brilhar em mim. Deixe a minha noite especial. Ah, esquece. Delicioso. Tome um pedaço. Não esqueça de me lembrar para saber o gosto. Além disso, eu vou melhorar o cardápio. Logo, nós vamos ter uma visão de todo o local. Com uma guerra em andamento, temos mais chance de pegar um ônibus suburbano. Humanos! Vocês desistem logo. Veja só nós. Só é preciso uma vida inteligente nas estrelas. Onde é que arranjou essa ideia? Naquele livrinho que está sempre lendo? Eu não quero ficar em evidência. Lembre, eu nem estaria aqui se não fosse por desgraçados como vocês. É, seja com for. Isso será feito para você, por Shijumat. Sabe de uma coisa, Jerry? Seu grande X do mate é uma troca. Vamos, seu camundongo mic.
É um grande estúpido idiota! Ah! Arrentei, acertei, sujo! Desgraçado! Seu desgraçado! Louca! Ei, mas o que é isso? O que é isso? Maldição! Você salvou minha vida. Por quê? Porque talvez eu precise olhar outra cara. Mesmo feia como a sua. Ainda acha que nós humanos somos feios, hein? Comparado com um Drake, muito feio. Ah. Mas aquela coisa lá ainda era mais feia que você. Obrigado. Ora, veja, de nada. É isso! Aquela coisa embaixo do chão não pode morder através disso. Aposto que esses cascos são a prova de meteoro. Prova de meteoro! O quê? Prova de Zerk! De Zerk! De Zerk! Zé, velho Drake! Onde você estaria sem mim, hein? Minha casa. Professor, que tal ajudar um pouco, hein? Nunca se cansa de ler esse livro? Não. Afinal, o que há nele? Coisas. Pelo amor de Deus. É chamado Talmor. Contém o trabalho
de nosso grande professor Shijumat. Imagino que tem que se saber a língua Draque para lê-lo, certo? Isso ajudaria muito. Então me ensine a língua Draque. Não é para você, David. Ah, Shijumat é bom demais para os humanos, não é? Não bom demais para os humanos, mas bom demais para você. Agora, você é juiz de caráter. Você não lembra o que disse sobre Shijumat? E você esqueceu o que disse sobre o camundongo Mickey? Aquilo foi errado. Eu não quis dizer aquilo. Eu não quis dizer o que falei sobre Shijumat também. Jerry, o que é que você está... Este livro deve ser entregue ao aluno. Então eu me torno o mestre. Eu não valho isso, mas não mais ninguém aqui. Pode ler agora. O tempo continuou passando, dia a dia. Nós comíamos, líamos, e às vezes eu escutava o céu por um fio de esperança de salvação. Enquanto isso, eu estudava a língua dele e lia o seu Talmud. Wesley Rastello. Rars. Tratan. Tatelo. Ulvo. Talubo. Traduza? Se alguém recebe o mal de outro, esse não deve desejar o mal de volta. É melhor sempre estender o amor ao inimigo, porque o amor pode uni-los. Eu já li tudo isso antes no Talmud humano. Claro que leu. Verdade é a verdade. Mas o que ainda não aprendeu é que nós, os Drax, expressamos a verdade. Palavras de Shijumat. Deve ser isso. Thank you.
O que é que você queria? Que eu te carregasse, maldito preguiçoso? Eu sinto muito, Davis. Vivemos como animais. E você ficou tão gordo que mal pode andar. Nunca vai conquistar o universo desse jeito. Conquistar o universo? Estávamos aqui mil anos antes de vocês. Olha aqui, se você não sabe, cara de drague. Anexamos legalmente este sistema estelar. Vocês invadiram este sistema estelar. Besteira! Vocês são invasores? Não, nós somos exploradores. Somos fundadores de mundos. E o que acha que somos, cara de drague? Caveiros? Hã? Colonizamos duas vezes mais mundos que vocês. Exatamente. Vocês se espalham como uma doença. E o que é que você vai fazer contra isso, hein? Você vai ver. O que fazemos contra isso, Irkman? O que fazemos? Que lutador você é, hein? Não duraria uma semana sem mim. Você mente. Você deve a sua miserável existência a mim. Nós vamos ver isso. Então saia daqui do meu abrigo. Vamos, saia daqui. Vamos, sai. Sai do meu abrigo, seu desgraçado. O abrigo é meu. Eu construí seu porco. Meu porco. Meu desgraçado. Eu vou te matar, miserável. Eu vou te matar. Eu vou te matar. Vou matar você. Jerry, acho que estamos ficando loucos. O que temos que fazer? Temos que começar a andar. Acha mesmo que estamos sozinhos aqui? É claro. Nós estamos sozinhos. Eu não sei. Eu tive aquele sonho de novo. Havia aquela grande nave no meu sonho. Fazia tanto barulho que eu acordei. Eu ainda posso ouvi-lo. Foi um sonho. Eu não sei. Talvez. Mas eu sei que se ficarmos aqui, vamos morrer. Mais cedo ou mais tarde, morreremos. Se este planeta não nos matar, vamos matar um ao outro. Tem certeza que não quer vir comigo? Não. David, eu fico aqui. Eu não tenho nenhum interesse em seus sonhos. Qualquer chance é melhor que nenhuma chance. Vamos, Jerry. Só está sendo teimoso. Não, eu não estou sendo teimoso. Se eu encontrar ajuda, volto para te buscar. Se não encontrar, acho que nós dois morreremos. Sozinhos. Te vejo depois.
Amostra de minério. O que estive ouvindo à noite foi a nave dos saqueadores. Os saqueadores eram humanos, sim. Pouco humanos. Eram mineiros fora da lei que saqueavam planetas inteiros por metais preciosos. Caçavam draques para trabalho escravo, portanto os tolerávamos. Eu só podia esperar que não encontrassem nada. Não tinha ideia do que ia dizer a Jerry. David, você acha que vai esfriar muito? Eu não sei. Mas vamos descobrir. Acho que estou contente que tenha voltado. Jerry, o guia de errado. Eu não podia ir com você. Não é mais a minha vida que importa. Eu não sou gordo, não sou preguiçoso. David, eu espero uma nova vida. Uma nova vida? De onde? Oh, meu Deus. Oh, meu Deus, está dizendo que está grávido. Então você vai ter um bebê? Um pequeno drake? Mas como? Não olhe para mim. Jerry, não pode fazer isso comigo. O nascimento com vocês, humanos, é só uma questão de escolha. Conosco, os Draks, acontece quando chega a época. Só que acontece. Foi por isso que eu não pude ir com você. O meu filho é tudo o que tenho agora. Ah, David, me diga,
O que foi que você encontrou lá fora? Nada. Como você disse, era só um sonho. Pra quando é isso, Jerry? Quê? Hã? Zames. Zames? Zames. Encoda mais, Oca. Zames? Cinco nomes da linhagem dos Drax. Eu sou Shigan. Antes de mim foi Gothic. E antes de Gothic foi Raesni. Venha! Continue falando! Antes de Raesni foi Ti. E antes de Ti foi Samis. Vai em cima! Vai em cima! Veja! Um dia, preciso ficar com os Zames diante do Santo Conselho em Dracon e recitar nossa linhagem para assim Zames poder se juntar à sociedade de todos os Drags.
Quer comer? Eu não posso. Melhor fazermos um abrigo aqui. Posso arranjar comida? E você assusta os clientes. David. Prepare-se, porque agora eu vou ensinar. Antes ou depois do café? É uma honra que eu te ofereço. Desculpe. Reparei que a linhagem é o seu povo, hein? Muito bem. Eu vou aprender a sua linhagem. Você falou pouco de seus pais. Quem eram eles? O nome de meu pai é Carl. E o nome de mamãe é Dolores. Papai trabalha. Papai trabalha para uma companhia que faz computadores. E mamãe era... era garçonete. Garçonete? Sim, antes deles se casarem. E os pais deles? Nós costumávamos visitar meu avô e eu era garoto. Ele tinha uma casa no campo. Acho que era fazendeiro. E vovó apenas era ótima cozinheira. Ah, esta é a sua linhagem. Aqui está diante de você, Willis. É David. Piloto de caça, filho de Dolores, que costumava ser garçonete, e de Carl, que faz computadores e que acha que o avô era fazendeiro e a avó ótima cozinheira. Faz parecer muito engraçado. E é engraçado. Mas eu estou honrado que tenha dito isso para mim. Minha própria linhagem é muito rica, David. Dê para mim. Me permita fazer esta honra. Será assim como um presente entre nós. Un extraño bus mágico. Un extraño bus mágico. Un extraño. Levar nos braços, ver sua linhagem de volta à fazenda em seu próprio planeta há 107 gerações. Manter Jerry feliz quanto às gerações. Também fiz isso mesmo onde Jerry estava. O que há? Zamis,
Está vendo? Meu Deus. Deus. O que eu faço? Eu não sei. Alguma coisa está errada. Ah, não. Não, você não vai. Você vai ficar bem. Porque as mulheres sempre ficam nervosas antes do trabalho. Mas eu não sou uma mulher. As pessoas grávidas ficam nervosas. Todos ficam nervosos antes do parto. E depois, se alguma coisa acontecer com você, eu vou ficar aqui sozinho. Hã? Ora, só porque os negócios têm sido lentos ultimamente, espera que eu dirija os negócios sozinha. Hã? Você está sozinho. Dentro de você, você está sozinho. Isso porque vocês, humanos, separaram seus sexos em duas metades separadas pela alegria dessa breve união. Não comece a implicar com os humanos. Por que você pensa que vocês, Drax, têm uma linhagem que tem 3 quilômetros, acham que pode se gabar deste nome, se gabar daquele? Acham que tem... Jerry. David. Escute bem. Você deve ser um pai para as ames. Para as ames. Não fique brincando, Jerry. O que eu faço agora? Você deve tomar o meu lugar. E assim que chegar a hora, você deve encontrar um meio de levar Zamis para casa. E você deve ficar com Zamis diante do Santo Conselho em Dracon e recitar a sua linhagem. É preciso, David. Jure isso pra mim. Cale-se. Faça força, faça o que tiver que fazer. Você deve levar Zamis para Dracon. Jure. Não. Jure. Está bem. Está bem, eu juro. Eu juro. Mas, por favor, não morra. Agora, você precisa me abrir. Ah. Aqui. Neste lugar. Não tenha medo de nada, meu amigo. Eu não posso. Vamos. Você jurou. Sim. Eu jurei. Jurou. Não, Jerry.
Por favor. Adeus, Jerry. O que devo fazer agora? Você me ensinou sobre o Talma e a linha de Jeripa. Mas não disse nada sobre cuidar de bebês Drake. Até logo, Jerry. Você quer tentar de novo, né? Vamos lá, vamos. Vamos. Abre a boquinha. Vamos, vamos. Vamos, Amir, vamos. Vamos, Amir, vamos. O que é que eu posso fazer? Quer que eu corra até o mercado para comprar um jarro de comida e erva para o bebê Drake, hã? Hã? É isso que você quer? Eu não posso. Veja, me olha, ó. Assim. Viu? Vamos. Tome, tome. Vamos. Isso, assim. Abre um pouquinho. Isso, assim. Tome. Assim, isso. Isso, assim, isso. Assim mesmo. Isso. Que bom. Isso, bebê! Venha! Acho que ele era um garotinho feio. Mas não mais feio do que os retratos de todos aqueles garotos que costumavam ser mostrados nos salões. É claro que ele crescia ligeiramente mais rápido que uma criança humana. Agora, cuidado.
Eu vou ter que começar a chamá-lo de pé de feijão, porque você cresce mais rápido do que as roupas que eu posso providenciar. Não abra os dedos. Dedos? Sim, sim, isto, dedos. Cuta, dedos. Não são iguais. Eu sei. Mas é claro que não são iguais. Você é um draque. Eu sou humano. Escuta, olha aqui, escuta. É, você tem três dedos. Um, dois, três. E eu tenho cinco dedos. Um, dois, três, quatro, cinco. Samis tem quatro, cinco? Não. Você é um draque. E eu sou humano. Humano? É. Humano sou eu. Draque é você. Eu sou humano porque meus pais eram humanos e seus pais eram draque. Portanto, você é um draque. Entendeu? Eu sou um draque? É. É, é isso mesmo. Nave espacial. Havia humanos lá dentro? Eu não sei. Eu vou descobrir. Tio, por favor, posso ir? Não. Você fica aqui até eu voltar. Tio, por que tá com medo? Tio, por favor. Não. Você fica dentro da caverna. E é por isso que quando andamos ou caçamos, sempre vamos na direção do sol nascente. Né? Nunca na direção do sol poente. Está bem claro? Sim. Porque se esses homens nos encontrarem, nunca, nunca mais nos veremos um ao outro. Mas, tio, eles são humanos, como você. Cale-se, coma. Tentei não pensar nos saqueadores. E, em vez disso, me concentrei em exames. Finalmente percebi que era hora de começar a educação dele. O nome deste jogo, Zames, é futebol. Futebol? Isso. Estas árvores são minha linha defensiva. Aquelas árvores lá são a sua equipe. Elas são um pouco maiores que jogadores reais, porém mais lentas. Mas não muito, certo? Você vai até aquele lado do campo que é a sua zona final, certo? Pode ir. Vamos. Quando eu chutar a bola para você, você pega e tenta passar correndo por mim. Isso se puder. Porque aqueles dois sujeitos lá são a sua mina de ouro. Entendeu? Não.
Escuta, faça o que eu digo e faça muito bem, certo? Lá vai o meu chute, hein? Atenção! Vamos! Pega a bola! Isso! Corre! Corre! Vamos! Corre com a bola! Vamos! Vamos! Anda! Anda! Vamos! Corre atrás de mim! Vamos! Eu vou te pegar também! Corre! Corre! Foge de mim! Anda! Anda! Eu vou pegar você! Eu vou pegar! Por aí não! Estou aqui! Ah! Fica aí! Corre! Corre atrás de mim! Isso! Me segura! Isso! Eu fugi! Eu fugi! Eu estou correndo com a bola! Ah! Bati! Mas não estou com a bola! Ah! Eu gostei desse jogo. É um grande jogo, não é? Claro que normalmente não se come a bola. Isso aqui é um bônus. Eu simplifiquei as regras, as condições aqui, times pequenos, essas coisas. Estive pensando, tio, sobre os humanos que vimos. Talvez eles sejam amigos do Drax. Talvez tenha um pedido para trabalhar. Zames. Queria que isso fosse verdade. Eu nunca vi um Drac. Só a minha própria cara na água. Eu gostaria de não ser um Drac. Eu queria ter a sua cara. Ah, Zames. Eu queria ter 5 dedos. Ah, Sames, me escute bem. Escute muito bem. Para um Drac, você é um rapaz muito simpático. Um rapaz muito simpático. Sou? É. É que você nunca viu gente da sua espécie. Mas algum dia você vai para casa e vai esquecer tudo sobre este planeta horrível, tudo sobre mim. Eu nunca vou esquecer de você, tio. É, eu acho que não. Também não vou esquecer de você. Tio, como é que era o meu pai? Zames, seu pai era meu amigo. Ei, Zames! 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 Não. Ei, Gianni, olha aqui. Que belo espécime. Surpresa, surpresa. Mas parece um pouquinho magrinho, não? Não, ele está ótimo. Afiado como garras. Cheio de energia. Vamos, garoto, vamos, garoto. Vamos ver. Vamos lá. Opa. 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 Opa.
Papa, mostra que ele chegou aqui. Vamos dar uma olhada. Vê se o pai dele está por aqui. Seu lagarto idiota! Maldito! Volte aqui! Volte! Ah, o lagarto deixou você aborrecido? Não se preocupe, vou pegá-lo pra você! Você arranhou a minha cara, seu maldito Drake! Vai pagar por isso! Tio! Quem diabos é você? Solte-o! Tio! Sai da frente! Tio! Tio! Entregamos nosso irmão à guarda misericordiosa de Deus e entregamos seu corpo ao espaço. Da cinza à cinza, do pó ao pó, na esperança da eterna liberdade. Mas o que há? Não acabaram de consertar isso? Diabos! Afinal, quem é que está ouvindo? O seguinte, Gavork. George W. Agnóstico, sem música. Até logo. O seguinte. Onde está a maldita placa deste aqui? Ah, os idiotas da preparação estão ficando relaxados. É, vamos dar uma olhada nisso. Olha só esse pobre diabo. É, ao menos ele está inteiro. É, alguns sujeitos têm sorte. É, certo. É, nenhuma placa. Vamos chamá-lo de Jodon, protestante. Espere! O quê? Vamos lá, tira isso. Viu? Amis. Ele fala Drake. Piloto classe A, desaparecido em ação, dado como morto em 7 de 11 de 2092. 3 anos. Onde diabos ele esteve? Ah.
foi encontrado no quarto planeta do sistema Farine. Onde ele pode ter trabalhado para o outro lado. Você está maluco? Aquele ali é o Will David. Não sei quanto tempo fiquei jogado lá até uma equipe de vigilância me pegar. Pensaram que eu estava morto. Os médicos tiveram tempo de me curar. E agora eu tenho que voltar. Will! Espere! Eu já disse que vou voltar com ou sem sua ajuda. Nada disso. Lamento. Colocamos nossa vida em jogo por você. Ao menos nos deve isso. Não posso deixar você ir, Will. Pode deixar. Deixa o ir se ele quer bancar o idiota. Piloto, identifique-se. Vilos é David. Eu vou sair por algumas horas. Senhor David, não tem autorização. Desembarque imediatamente. Nada disso, Charlie. Eu vou sair. Desligue os motores. E saia daí. Eu vou passar. Eu juro. Agora abre essas portas. Eu vou sair. Abra as portas. Abre as portas! Agora! Jerry Bajamis. Avani. Avani Zamis. Dracve. Gosson Willis. David. Zamis. Hã? Znatvi Zamis. Hã? Gladi. Toma. Ei! Que confusão é essa aí? Hã? Vamos! Volte ao trabalho! Maldito miserável! Quem vocês pensam que são? Hã? Pensam que isso é um asilo? Andem! O que é que está olhando, lagarto miserável? Você é tio. Claro que conhecemos seus amigos. Ele só falou comigo. Pois só eu conheço a fala Irkma. Onde está Samis? Em algum lugar na nave deles.
se ainda estiver vivo. Mas que droga de mão você tem. Dá essas cartas de novo. É você, Daggett? Sim. O que está acontecendo lá? Problemas. Que tipo de problemas? Esse tipo. James! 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 Acorde! É o tio! James! Ah, não. Não, não. James! James! Olha só, esse cara é BTA. Obrigado pela dica, Kate. O que está fazendo aqui, homem BTA? Viu que eu sou impaciente, não é? Agora me lembro de você. Você matou meu irmão Johnny. Pensei que tinha apodrecido lá. Acorde, eu trago também. Vambora. Levanta, preguiçoso. Não vamos carregar você. Idiota!
Vamos experimentar o lagartinho na sopa. O que, que me diz, hein? Vou ferver os ossos dele. Pare, não faça isso! Ei, homem BPA, onde é que você está? Eu quero que veja isto. Onde é que você está, seu desgraçado? Apareça! Não, não, James! Samis, Samis, ei, sou eu. Acorde. Samis, acorde. Acorde, é o tio. Ah, Samis. É o tio, Samis. Samis tem 4, 5... Tio, você tá horrível. Estou. Estou mesmo. Você também, pequeno lagarto. Eu disse que nunca ia esquecer você. Samis. E assim, David levou os Amis para o lar dos Drax. Ele cumpriu sua promessa e recitou a linha dos antepassados de Amis diante do Santo Conselho de Dracon. E quando, com o decorrer do tempo, Samis trouxe seu próprio filho diante do Santo Conselho, o nome de Willis Davji foi acrescentado à linha de Geribah.